Ponteio, véspera do Natal, portas abertas para inovações, novos espaços. Estou sabendo aqui que, independente do evento hoje, cervejaria que é da VCC. Vem casar comigo, Fábio de Paula, parceirão da gente aqui. Segunda edição que a gente está fazendo, o Fábio também traz o evento da gente de noivas também, que é sempre no primeiro semestre tem um desfile, vários desfiles no segundo semestre também, e brindando a gente com o Ponteio Beer Fest, com marcas de cerveja artesanais do Ponteio, mais de 20 marcas hoje no Ponteio aqui. Integrando eventos, casamentos, festas de 15 anos, eventos empresariais, 100 pessoas, 200, 300, enfim, você pode usar a parte daqui ou a parte de lá. Ou lá embaixo é uma coisa, fechada aqui é outra coisa. Ou simultâneo, quer fazer um jantar de casamento belíssimo, uma cerimônia de casamento aqui em cima, e depois a quebradeira lá embaixo, na sala, que eu acho que é um dos melhores boates que nós temos no Brasil. WWW Natal no Ponteio da No Ponteio. Segundo o Ponteio Beer Fest, só alegria, só cerveja, só gente boa fazendo, acontecendo, como o Fabão aqui e o Adriano. E o Fábio tem toda aí a cultura também de noivas, que é exatamente casar. É, a Vem Casar Comigo, né? Foi através de uma experiência aqui dentro do Ponteio. O meu know-how está muito mais ligado a noivas e 15 anos, tal qual o 15 também teve conosco somando, foi um prazer. E o Adriano já tem uma estrutura realmente na parte de noite, de bares, de boate, então eu quis somar. O Adriano estava me contando que você tem toda essa expertise aí em feiras. Aí. É, nós fizemos essa parceria bacana, a VCC com a Otimiza Eventos, onde a gente uniu a maioria dos cervejeiros artesanais fazendo esse grande evento. E nós trouxemos realmente uma experiência que nós temos na vida noturna já, da empresa tem mais de 20 anos, com a experiência do Fábio também nessa área de eventos. Tá, ontem foi um dia bem cheio e hoje esperamos, nós temos um espaço kids. É um espaço bacana, né, para evento, né? Exatamente, a condição climática favorece principalmente essa oportunidade que o Ponteio oferece, que o mundo cervejeiro pode vir para cá, que sempre vai ter um lugar muito gostoso, muito charmoso. Na primeira edição, nós tivemos 12 cervejarias, agora nós estamos com 15 cervejarias, somando com as principais marcas mineiras e duas marcas que estão de fora também trazendo oportunidade para a gente aqui. Espírito são cervejarias artesanais. Sim, sempre cervejarias artesanais, é o que a gente está valorizando como uma proposta de diferencial que combina com a linha do Ponteio. Ano que vem, independente desse, outras parcerias aí com o Adriano? Com certeza. Estaremos com 15 já em Vitória, estamos abrindo para Ribeirão Preto, para Curitiba. Estamos crescendo aí. Levar o Paulo Navarro aí a reboque de vocês, porque a onda é boa. E casar também ano que vem, duas edições, uma. É, nós estamos terminando de fechar um contrato, nós vamos abrir aqui um novo espaço do Ponteio com o Bem Casados, aquele evento bacana que você já teve conosco. E, se Deus quiser, um ano com boas oportunidades aí, Paulo. www.vemcasarcomigo.com.br www.otimizeeventos.com.br. Parabéns aí. Valeu. Vamos beber que ninguém é de ferro, né? Receita de sucesso, porque aí vem gente bonita, né, descolada, e Chaparral tocando Lado B, que é um projeto nosso só de música, de clássicos nacionais e internacionais. A gente não tem jeito de dar errado, é muito gostoso. E eu convido todo mundo para vir para cá e passar essas tardes maravilhosas com a gente num shopping maravilhoso como esse, né? É, imagina que a cerveja chegou num shopping como Ponteio, que é um shopping que, apesar de tratar de decoração, num ambiente super fino, num ambiente, né, que tem um monte de coisas bonitas para os seus olhos, e trazer isso aqui para o Ponteio é uma forma de inovar. A gente acredita muito nisso. Fala um pouquinho dessa cerveja que o Marcelo está experimentando aqui. Ela está experimentando uma genuína Pilsen alemã, uma German Pilsen. No Brasil só tem duas dela, tá? Essa receita ganhou medalha de ouro ano passado, foi trabalhada pelos melhores mestres cervejeiros do Brasil, que hoje trabalha para a Verace, tá? Ela é feita com single malt alemão e só lupulagem alemã. É perfeita, maravilhosa, refrescante. Que tal? Boa mesmo. É, como o Luciano falou, é uma cerveja que segue fielmente a escola alemã, do estilo German Pilsen, uma cerveja 100% malte alemão, 100% lúpulo alemão, e o nome dela faz referência à lei mais importante da cerveja, que onde o Duque Guilherme IV estipulou que na cerveja teria que ter apenas água, malte e lúpulo. A levedura ainda não era conhecida no momento da promulgação dessa lei. A gente tem aqui uma cerveja da escola inglesa, é uma ESB,
aqui uma Django da escola americana, que aí vai ter uma American Brown Ale. E aqui a nossa River Flow, a nossa cerveja de entrada, uma cerveja mais leve, refrescante, mais descompromissada sensorialmente. Outro degustador aqui é o Marcílio. Que aqui, Marcílio, você que é cervejeiro, vem cá, menino. O que você achou da cerveja? Eu sou um cervejeiro exigente. Quando o Alessandro me apresentou essa cerveja aqui, eu fiquei impressionado. Ela desceu por completo bem. Esse slogan aí você pode usar, viu? A Taberna do Vale começou em 2009. O proprietário cervejeiro, o Felipe Viegas, é um cara que formou em Vassouras, um tecnólogo. A Taberna também é uma cervejaria muito premiada. Já tivemos vários prêmios nacionais e internacionais, inclusive com a Brown Ale, que é super premiada. Prata no South Beer Cup, bronze no South Beer Cup. A Dunkel foi medalha de ouro agora no Brasileiro. A cervejaria é muito, muito enxuta e sempre em busca da cerveja perfeita. E o nosso site é tabernadovale.com.br. Nós começamos a fazer cerveja uns 3 anos atrás, em casa mesmo, eu, meu irmão e o marido da minha mãe. E depois de 2 anos, os amigos bebendo muito, curtindo, falou, pô, acho que a gente tem oportunidade aí de partir para um lance comercial, começar a produzir em fábrica, numa escala maior. Aí nós começamos com uma Summer Ale e daí nós partimos para uma American IPA, que é a cerveja que está na moda aqui. O nosso contato é Cervejaria Trem no Facebook e no Instagram também tem Cervejaria Trem. No Facebook tem um mapa do Google com todos os locais onde vocês podem encontrar a nossa cerveja. A Gangster Cervejaria, fomos fundados no ano passado, nos unimos por volta de maio e, de fato, entramos no mercado já em outubro do ano passado com a produção de pouco mais de 100 litros por mês. É uma cervejaria que tem um foco bastante voltado aí para uma cerveja com uma pegada mais leve. E saiu desse ponto, a partir de pedidos da moçada, a gente teve que partir para aumentar essa produção e hoje estamos aí no mercado com a moçada. Estamos aí no Facebook, estamos também no Instagram, tudo como Gangster Cervejaria, inclusive na internet gangstercervejaria.com.br. Começamos a fazer cerveja em casa e aí a coisa foi crescendo, a gente começou a fazer mais e acabou virando a cervejaria que a gente tem hoje. Nós começamos a fazer cerveja em casa em 2014 e a dos caras começou no início de 2015. Hoje nós temos 3 cervejas, né? Temos uma California Common, que foi a origem da nossa cerveja, que foi uma cerveja híbrida, um estilo híbrido. Ela ganhou uma premiação esse ano, uma medalha de bronze na Copa Cerveja das Américas. facebook.com/cerveja dos caras ou cervejadoscaras.com.br. E lá tem os nossos contatos, fica fácil encontrá-lo.